cientista o vovô era? Sinceramente, eu não faço ideia. Eu achei na sala da minha casa. Calma aí. Isso é real? De alguma forma, uma cidade que não tem falhas sísmicas está tremendo diariamente. O que é isso? Vai ver o apocalipse. Ah, meu Deus. Isso não é uma mina. É um portal. Ali! E agora? Eu amo esse carro. Vai, vai, vai! O que está acontecendo aqui? A gente tem que terminar o que o vovô começou. Ih, ferrou. Oi, amiguinho.